Amores, tudo bem com vocês? Hoje é sexta-feira. Vou gravar um vlog pra vocês, meio que continuidade, mas não é assim, tá? Do meu dia que eu vou agora, hoje eu vou lavar as cadeiras, enfim, organizar a casa tudo de novo, mas vamos ver como que vai ser, porque hoje a Isabela não tá muito boa. Ela acordou com diarreia, com a barriguinha doendo. Eu fiz soro caseiro ali pra ela, tá esfriando. Vamos ver como que ela vai ficar, né, gente? Porque criança doente fica enjoadinha, né? Daí a gente não consegue fazer muita coisa. Mas enfim, eu coloquei ela pra assistir desenho. Ela tá com frio, tá frio, né? Aí nem abri as portas da casa ainda. Agora eu vou começar a organizar. Vou lhe organizar o quarto. Enfim. E eu já dei o café pra ela. Ela comeu mais ou menos, comeu muito bem, não. Mas é isso, gente. Eu espero muito que vocês gostem. Deixa seu like, se inscreva. Se você não for inscrito, comente o que você achou do vídeo. Pode deixar sugestões também pra mim gravar. Qual vídeo você quer ver aqui no canal. E é isso. Eu queria muito gravar um vídeo respondendo perguntinhas. Se você quiser deixar perguntinhas aí, pode deixar que eu vou fazer um vídeo separado respondendo vocês. Vou mostrar meio por cima, gente. Olha, o chão tá limpinho. Nem vou passar pano hoje, porque como ontem esfreguei, né? Então tá limpinho, ó. Forrei todas as camas, organizei aqui. Aqui tá tudo organizadinho, então não tenho o que fazer. Organizei a sala também. Só passei um pano aqui na sala, porque a Babi fica aqui, então eu quis passar aqui. Agora eu vou limpar a cozinha, mas é isso, gente. A louça agora. E você não espera pra mim lavar as cadeiras hoje, hein? Hoje tá marcando muita, muita chuva. E agora começou a chuviscar, gente. Eu vou mostrar pra vocês. O tempo parece que tá querendo fechar. Eu acho que não vai dar pra me lavar, não. Pra vocês é que tá bem fraquinha. Tá com sol, mas ó o tempo. Né? Tá com cara que vai chover mais sim. Gente, eu vou fazer almoço agora. Vou colocar mandioca pra cozinhar. Fazer um almoço bem gostosinho hoje, mas simples. São 10h42 agora. Vou colocar essa mandioca pra cozinhar. Coloquei 2 colheres de sal. Agora vou fechar pra cozinhar. I've been flipping pages since I could remember. That told me I had to be within the lines of 2 degrees and 9 to 5. And I've been working after work since last September. Working after work, yeah. I stay up late on the weekdays. I never tell when we say. I never wanna look back and wish I could have been. Salsinha, essas coisas, porque eu ainda não gosto. Está cozinhando feijão, mandioca ainda tá aqui para pegar pressão, que é a farofinha. Aí vou fritar um bife depois. E já piquei um alface, gente. Esse vai ser o nosso almoço. Vou fazer um suco agora também. Suco, gente, porque ó, tem bastante água. Acho que tem um pouco mais de 1 litro aqui, que esse é 1,5 litro. Eu tenho 1,1 litro por aí que eu fiz de suco, senão fica muito aguado. Carne, essa daqui é patinho. Vou temperar ela com esse temperinho aqui, gente. Eles são bem baratinhos, até o preço, ó, R$2,79. Eu gosto tanto desses temperinhos aqui. Um pouco de óleo pra ela fritar com alho. Eu vou ver se só falta a mandioca agora, gente. Eu vou ver se cozinhou, porque ela cozinha bem rápido, sabe? Pegou pressão, já tem que logo desligar.
Mocinho aqui na mesa pra mostrar melhor. Arroz, feijão, farofa, mandioca, carne e salada. Fala oi pras meninas. Também eu tô com fome. Né, vamos almoçar. E começou a chover de novo. Não dá pra ver. E aqui, gente, meu almoço, olha. Pano. Como você podia ficar mais linda só aqui, né? É. Pelo amor de... Bom, gente, eu tô aqui na minha cama agora, são... 1h05, eu já lavei a louça do almoço, o William já voltou pro serviço, já escovei o dente da Isabelle. E é isso aí, gente, que eu planejei não vai dar pra fazer, não. É impossível lá fora, porque tá ventando, choveu, tá molhado, senão a Isabelle vai ficar querendo lá fora também, né? E é horrível lavar assim, né? Então, eu vou ver se eu lavo amanhã ou lavo no domingo. Mas se der amanhã, eu lavo amanhã. Ai, gente, é isso aí. E na hora que o William voltar do serviço, ele vai passar lá na Rosa Mística pra comprar EVA pra mim, que eu quero fazer tipo umas caixinhas que é tipo de lembrancinha, coisa simples. Eu quero fazer mais pra enfeitar a mesa mesmo, sabe? Porque eu achei tão bonitinho, gente. Aí eu vou fazer de EVA, aí eu vou colar LOL, fazer tipo um negocinho por volta. Não sei se eu tenho EVA pra fazer agora, que eu já adiantava, né? Mas é isso aí. Fala oi pras meninas. Oi, gente. Oi, meninas. Tudo bem? Hoje a gente vai fazer essa receitinha pra vocês. Essa receitinha, ela tá um pouco melhor já, gente, que eu tô dando soro caseiro pra ela. Uhum. Ela tá um pouco melhor, né, filha? Quando é assim que a gente usa muita fralda, né? Ela já usou 4 fraldas hoje e é 1 hora ainda. Mas já diminuiu, porque ela tomando soro, já diminuiu. A fralda que eu uso nela é aquela lá, gente, da Lebaby, ó. Ela é baby. Sempre usei aquela. Muito boa. Eu gosto bastante. Né, filho? Ela tá ali na caminha dela, de boa. Não dá trabalho, gente. Ela adorou ficar na caminha dela. Segundo dia já dormindo. Gente, são 1h55. Tava aqui deitada com a Isabelle e ela acabou dormindo. Gente, são 3 horas. Acordamos agora. Né, filha? Dormimos demais, gente. Tá chovendo. Chove e para, sabe? Tem uma hora que choveu muito, muito forte. Né? Aham. Uhum. Aqui um leitinho com chocolate e vamos comer bolachinha com requeijão. Isabelle ama. Né, filha? Que você ama comer? Ai, que boquinha mais linda da mãe. Tá chegando. Mastigadora. É, boquinha mastigadora? Lindeza. Ela ama essa bolachinha aqui, gente, que é de água e sal, sabe? Ela gosta com manteiga, ela gosta com requeijão, né? Uhum. Já tô aqui. Linda da mamãe. Oi? Agora, gente, são 4h27, tô dando um banho nela, porque tô começando a esfriar. Mostra sua sereia pras meninas. Olha, gente, a sereinha dela. Ai, eu não fiz o vale com ela. Eu não fiz nada com ela. É, né? Tá meio friozinho, mas mesmo assim eu lavei o cabelo dela porque ela tinha suado. Daí eu vou dar uma secadinha depois com a toalha, né? Olha quem tá arrumadinha. Coloquei blusa, calça nela. Tá cheirosa. Vira a cabecinha pras meninas e o cabelinho. Não sabe? Olha, cabelinho. Fala pras meninas que tá cheirosa. Já se livrou do banho, né, filha? Não passa frio à noite, né? Mamãe. Ela quer taquinha. Não, bagunça o cabelinho. Não tem. Meus amores, também já tomei banho. Agora tá chovendo e o William tá quase pra chegar. Vamos ver se ele vai conseguir passar lá pra comprar, né? Se ele vai passar mesmo. Aí acho que eu vou fazer. Mamãe. O papai vai trazer. Aí, gente, eu mostro pra vocês, tá bom? Acho que eu vou fazer 6. E é isso, que eu já tenho as LOL recortadas e colada no EVA. Eu tava tentando querer fazer um fundinho assim pra colar ele pra ficar mais bonito. E também tem um fitilho amarelo. Aí eu acho que eu vou fazer ele bege. E é isso aí, vamos ver se ele vai trazer. Agora são 6h11. A gente vai lá na mãe do William, que a gente vai dia de sexta lá. Eu tô fritando aqui uma mandioca, olha. Pra ela ficar douradinha. Aí o pai do William não queria levar isso, ele levou ela lá.
E é isso aí. Daí ele não passou pra comprar o EVA, porque ele veio de carro e tava chovendo. Então amanhã a gente compra e amanhã a gente faz. Não deu pra pegar lá hoje. Tá? Aí depois a gente vai lá jantar. É isso aí. Eu ganhei umas roupinhas e vou mostrar pra vocês. Ó, essa calça. Uma calça preta. Bem fofinha, gente. Era bem quentinha por dentro, olha. Com esse moletãozinho, ó. Esse daí que foi o vô dela que deu, que bonitinha. Tamanho 4. Acho que da Isabelle tem que ser 4 já, porque, ó, não tá muito grande. Ganhou esse casaquinho aqui também, ó. Da vó dela. Olha, gente, que bem fofinho. Parece ser bem quentinho, ó. Tem bolsinho aqui na frente. Olha os botão. É com 2 botão e aqui ela é aberta. Também tem toquinho, ó. Daí também esse moletomzinho aqui, ó, que é o conjunto com a calça preto. Também tem toquinha. Todas são tamanho 4 as roupas. Ó, a calça, normal. Foi essas roupinhas que ela ganhou. Você gostou? Uhum. Bom dia, gente. Eu vou fazer um bolo de cenoura. Eu vou gravar pra vocês. Vou colocar o forno aqui pra aquecer. E vou mostrar pra vocês o que eu vou usar, tá bom? No liquidificador eu piquei 3 cenouras, coloquei 3 ovos. Vou colocar aqui 2 xícaras de açúcar. Meia xícara de óleo. Aí eu vou bater esses ingredientes, depois eu coloco uma tupperware e adiciono o trigo e o fermento. Gente, vocês vão adicionar 2 xícaras de trigo. Não precisa de leite, tá? Ó, porque ó, bem molinho, ó. Depois uma colher de fermento. Como minha massa ficou bonita, gente, agora eu vou colocar pra assar. E assim que ele ficar pronto, eu mostro pra vocês. Não vou fazer cobertura, não. Que é pra tomar café cedo, né? Vou fazer um café preto. E a... Bom dia, princesa. Tá com preguiça, meu amor? Mas não para ser você com preguiça. Olha, eu cortei aqui o bolo de cenoura, já assou. Em cima acabou dourando um pouquinho mais. Gente, minha mãe passou aqui e deixou esse kit aqui, ó, ela deu pra Isa. Vem 3 parzinhos de meia, ó. Que bonitinha. E também deu esse canequinho aí, que fofura. Bonitinho. Você gostou do seu copinho? Você beber aguinha, olha. Tem coelhinho, tem princesa, tem borboleta, passarinho, unicórnio. Você gostou? Varinha? Varinha. É. Uma sopinha hoje de almoço, porque tá muito frio. Ficou com a batata, cebola, tomate. É, acho que tem cenoura, não sei, vou ver ainda que eu vou colocar. O alho também. Eu vou mostrando pra vocês. Batata, cebola, tomate. Eu vou picar um dente de alho também. E vou picar uns pedacinhos de carne. Tô deixando daqui uma fritadinha.
Vamos colocar água. Coloquei tempero vinagrete, um caldo de galinha. Aí depois eu coloco mais temperinhos, né? Vou colocar água pra ela dar uma fervida, né? E colocar o macarrão. Gente, minha sopa ficou pronta. Coloquei a carne, a batata. Ficou bem boa. Que a Isa tá comendo um monte. O William comeu duas pratadas. Da Isa, gente. Chupetinha com paninho. Né, filha? Agora a gente vou limpar a cozinha do almoço. Tem que sumir primeiro. É. Essa loucinha aqui agora do almoço. Amores, eu vou encerrar o vídeo. Eu ia gravar pra vocês ainda fazendo as caixinhas de EVA, enfim, mas eu nem vou porque o vídeo ficou super grande já. Mas então é isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo.